Oi meninas e meninos, hoje eu vou gravar um vídeo que é arrumando o guarda-roupa das minhas baby, gente, que é a Duda, a Manu, a Ana, a Liva e a Sara, tá? Bom, gente, eu guardo tudo dentro dessa gaveta, né? Como vocês podem ver, tá bem arrumadinho. Porém, eu vou trocar de lugar, guardar em outro lugar, porque, gente, eu vou colocar no guarda-roupa novo delas. Olha isso, gente. Ficou incrível esse guarda-roupa. Tem várias divisórias. E eu vou colocar tudo aqui e organizar junto com vocês. Bom, primeiro eu vou mostrar para vocês mais ou menos como que tá organizado aqui, para vocês terem uma noção, né, das coisinhas que elas têm. Bom, gente, aqui atrás eu deixo essas mantinhas, toalhinhas, caso elas precisam. E também tem umas roupas mais longas, que são os casacos. Aqui eu já deixo calça e mais roupinha, gente. Aqui também é roupinha, não tem como eu falar. Tipo, que é só bora, que é só calça, gente, porque tá muito apertado, tem muita roupa aqui. E aqui também tem mais roupinha, tá? Já aqui nesse canto tem faixinhas. Aqui, gente, eu deixo os acessórios, que é sapatinho, tiarinha, enfim, né? Já aqui dentro, gente, eu deixo coisa de higiene, de remédios. É só isso mesmo aqui. Aí aqui tem fralda e tem os lenços umedecidos delas. E já nessa bolsinha de cá, gente, eu deixo os brinquedos, ó. Tá cheio de brinquedo aqui dentro dessa bolsinha, tá? E é isso que tem na gaveta. Bom, gente, eu separei aqui as roupinhas, tirei todas aqui da gaveta. Eu deixei essas aqui, gente, porque eu sei que não vai caber ali, que elas são muito grandes. Bom, aqui eu deixei blusinhas de frio e de manguinha também. Aqui são as roupinhas que vem nas bonecas, as calças, bodys e uns macacãozinho. E eu tava pensando, gente, não colocar tudo porque eu sei que não vai caber. Então eu tô pensando em colocar as calças. Olha, uns três body. Vou escolher esses três primeiro aqui. Ai, gente, é difícil de gravar e arrumar. Eu vou arrumar aqui e já volto. Ficou assim. Deixa eu ver. Acho que eu vou colocar essas aqui, talvez bem aqui. E essas aqui, não, não posso pegar muito, gente, porque senão acho que fica muito cheio. Vou pôr aqui também. E essas outras eu acho que eu já vou ter que guardar dentro da gaveta, gente, porque fica muito apertado. Bom, daí, gente, mais embaixo eu vou colocar os lenços umedecidos, ó. Tem esse e esse aqui, tá? Aí eu vou colocar também a fralda delas. E nesse cantinho de cá, gente, eu vou colocar essas coisinhas aqui, ó, que tem remédio, coisas de higiene, tem escovinha, creminho. Aí eu vou deixar tudo aqui mesmo, gente. E vou pôr ali. Pronto. Nessa parte de cima aqui, gente, eu acho que eu vou deixar essas toalhinhas, paninhos, gente. Eu vou ter que colocar aqui e já volto. Bom, gente, tá ficando assim, olha. Nessa parte de cá, gente, eu acho que eu vou colocar essa bolsinha mesmo, com os brinquedos, não vou tirar. Pra ficar mais organizado. E nessa parte eu tô pensando em colocar os lacinhos delas e as meinhas. Deixa eu tirar os outros daqui. Colocar tudo aqui. Isso aqui não. E sapatinho, gente, eu vou colocar aqui. Apesar que eu só tenho um, porque esse aqui eu perdi o par. Aí vai ficar assim, então. Bom, gente, ficou assim o guarda-roupa das meninas, olha. Que legal.
Aí quando abre, aqui em cima tem toalhinha, paninho, calça, body, sapato. Aqui são blusinhas e essas roupinhas mais fininhas. Aqui são os brinquedos, tem lenço umedecido, fralda, as coisinhas delas usarem e os acessórios. E essas outras coisas, gente, eu vou ter que realmente guardar na gaveta, porque não cabe, né? Aí eu vou ter que deixar aqui mesmo. Gente, esse foi o vídeo. Eu espero bastante que vocês tenham gostado dessa organização do guarda-roupa das meninas. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever embaixo no meu canal. Até os próximos vídeos!